Apocalipse 12, 11 diz assim: eles, pois, o venceram por causa do sangue do Cordeiro e por causa da palavra do testemunho que deram, e mesmo em face da morte não amaram a própria vida, por causa da palavra do testemunho. O que nós fazemos é testemunhar. You'll have every failure, God. You'll have every victory. Quando ouro é colocado, sabe, isso vale mais do que um vaso comum. Assim é a sua vida também. Aquilo que Deus colocou e restaurou, nós passamos a valer mais, porque a gente aprende com as dificuldades.